Nossa, que susto! Pensei que você fosse chegar mais tarde. Você já chegou? Ai, isso não vale. Você sempre faz isso, né? Shh, eu aposto que você fez de propósito só pra me pegar desprevenida. É. Eu ainda tava me preparando e preparando o nosso presentinho de aniversário. Mas assim você vai acabar com toda a surpresa. Para! Para! Para de me olhar com essa cara! Não adianta! Não. Não vou te mostrar. Não vou te mostrar. Para! Ai, tá bom, vai, eu vou te mostrar. Mas olha, só um pedacinho, tá? Só um pedacinho mesmo. Eu ainda não sei o que eu vou fazer, sabe? Eu tava pensando em fazer, sei lá, uma brincadeirinha. Alguma coisa que lembrasse que a gente viveu junto. Mas enfim, já que você não para de me olhar com essa sua cara de pidão, né? Eu vou te mostrar. Mas vira. Vira! É sério, amor. Well, you done don't think about I felt it. I tried to put you, but you so hard that I melted. I fell right through the cracks. And I'm trying to get back. Before the cool don't run out, I'll be giving it my best. And nothing's gonna stop it but divine intervention. I reckon it to give my turn to win some or learn some. But I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. E aí, gostou? Ah, eu escolhi essa música porque foi, sei lá, a primeira música que a gente se conheceu, sabe? Tô aprendendo ainda, tá? Mas olha, essa é a primeira surpresa. A segunda surpresa, vou te mostrar só no dia, tá?